Pode falar. So let's start page 16. So last class, we did number one. You should write the vocabulary on the pictures. So number one was clean up. Number two, convince. Number three, dispose of. Number four, honor. Number five, inspire. Number six, litter. Number seven, motivation. And number eight, mural. Okay? Number two, okay. We must listen the track and we in the box, we need to write the numbers that correspond each sentence. So each sentence, you have a picture from number one. Who can read letter A, please? A volunteer to read number A. Bora, galera, um voluntário aí. Tururu. Posso ler, então? Ok, just read, please. Lê aí. All the trust that people dispose of risk to the room. Done. Very nice. So each picture corresponds to this sentence. Five. Which picture corresponds to this sentence? Five. Five? Five? Let me see. Eu botei three. Three. Eu botei três. Number three, dispose of três. Is when you put something in a specific place, não é isso? Ah, peraí, deixa eu ver. Pensei que era number three. Que tá falando track. Mas no track tá falando outra coisa? No meio do track. Eu vi que tava. Entendi. Mas aí no track ele fala número 5? Fala number one? Não, ele fala letra A, ele fala o número, a letra B, ele fala outro número. Ah, tá. É. E a letra A é 5, tá? Segundo o track, né? Pois é, mas é estranho porque a ação de você jogar alguma coisa é na número 3, né? Tanto é que a gente. É. Pelo que ele fala na número 2. Tem até a foto ali no, pois na, é, próxima, tem a foto na próxima e a gente página. Escreveu em cima. O letter B, in some neighborhoods, people paint murals to make the walls look nicer. Which number? Eight. Então é isso mesmo, gente. Corrija esse number one and change for number three. Porque aí o número não corresponde com a figura. Eles devem ter errado. Okay. É verdade. Tá fazendo isso. Letter A, number three. Letter B, number eight. Letter C, we try to clean up the pond and the city park. One. Number one. One. Number one. Letter D, that motivates my brother to keep working hard. Seven. Seven. Motivates seven. A number seven. Letter yeah. E. I convinced my father to lend me his car. Number two. F. I have taught my kids not to drop litter. Six. G. The president honored us with a personal visit. Four. Letter H, the actors inspired the kids with their enthusiasm. Five. Essa aqui é five. Five, very nice. Eu tenho até que corrigir, porque pelo meu gabarito aqui também tá errado. Eu vou fazer uma alteração. Vai ter que demorar um pouquinho lá no de vocês. Okay. Let's go to page 17. Page 17. 17. Yes. So, 17. Pay attention because this page you have the pictures. The pictures normally help you guys to fill the sentence,
But sometimes they make jokes with you guys. We did some exercises that the picture is not that related to the picture. The sentence doesn't relate to the picture. Who can read the letter A, please? Volunteer. There are fine people who me. No, what is the name of the garbage? The synonym litter. For garbage. Litter. Litter. Letter A, litter. Ah, verdade. Esse é a sujeira que tá ali no meio do povo, ó. Letter B. Who can read letter B? Me. Ok, vou, Matheus. Quem falou me? Pode ler. Bernardo. Vai, Bernardo. I need to dispose of this can I used for the soup. Very nice. So letter B, dispose of. Who can read letter C? Me. Okay, go. We painted number 8 a mural in the school backyard. Very good. So letter C, mural. Letter D. I can read. Go. Letter D. Okay. Acho que foi a Iris. Go. Iris ou a Clara? You can go. Iris. Okay. She's good at, what is this, Clara? So know. She's doing like, you can do it, go. Motivating. Motivating. Uh-huh. She's good at motivating her students. So letter D, motivate. Letter E, who can read, please? Letter E. Só não sei. Read the sentence. It was a great nanana to be invited to the celebration. Honor. Honor. It was a great honor to be invited to the celebration. Letter F. Volunteers, please. We had to clean up the house for the party. Very good. So letter F, clean up. Next one, letter G. He convinced me to see a doctor. Very good. So letter G, convinced. And the last one, age. What songs do to the people, huh? Songs for kids to learn how to play musical instruments. So songs inspire kids to learn how to play musical instruments. Very nice. So we did, we have the other one. Let's finish page 19. The last one? 18. Okay. Yes. I said 18, but 18 is just... But have the one. The one. For a letter. Which one? Eu esqueci. Match the words and pictures. Ah, não, tá. Na próxima página. I'm sorry. Let me see here. Okay, so you guys have here the pictures, and we have the specific vocabulary. So which vocabulary corresponds to letter B? Mural. Which letter, which vocabulary for letter C? Honor. Letter C. Vamos pular o letter motivation. C. Porque, peraí. Pode ser. Eu dei letter. Motivation. Honor.
Vocês botaram honor pra esse? É, honor, okay. Porque, tipo, você não sabe se ela tá motivando alguém, sei lá. Pois é, vamos ver pro outro que seja mais... eu lembro qual era a parada. Letter F é como se fosse honor, que é como se fosse assim. De você eu também. A chance de ver aquela imagem específica que nem todo mundo poderia ver. Eu acho que... Eu acho que aí é motivation, mas sei lá. Eu acho. É. Eu botei pode ser, porque você corta a palavra impossible. É verdade. É. Eu também acho que tá ali. Mas peraí, na F, então, a gente vai colocar honor. Ok? Ok. Letter F, honor. Deixa C por enquanto ali. Vamos deixar C ali. Letter A. Clean up. Clean up. Letter H. Dispose it off. Dispose off. Letter G. Convince. Convince. It's talking about speech. Letter D. Litter. Very good. So now we have letter E and letter C. The words we have is motivation and inspire. Beleza. É, quando eu tenho a palavra impossível, o que que resolveria isso? Motivação ou inspiração? Motivação. Acho que tá mais para motivation, né? Então, ó, letter E, motivation. E letter C vai ser inspire. Ok? Teacher. Yes. Okay. Talking because of the sound. In my house, okay? But what was the problem? You didn't hear? Tem muito som. There is okay, no problem. If you want, you can turn off the microphone. No problem. I can see that you are there. Okay, guys. Page 18, okay? Yeah. Okay. Yes? Okay. So let's go to page 19, the last one. So, page 19, you have to listen track 5, but if you didn't have a chance to listen track 5, you could read the sentence, and the sentence could help you with the vocabulary. So, you have the vocabulary in the box, so you just need to read the sentence and cut the vocabulary as soon as you read the sentence. Okay. Letter A. Mike and Tom has coaches. What did they do? They volunteer. Very good. So letter A, volunteer. Mike and Tom volunteer has coaches. Who can read letter B, please? Espera aí. I live in a nurse home, mas está certo. Read again. I didn't understand. My grandparents live in a nursing home. Very good. So normally, elderly people live in a nursing home. Letter C, someone. Só não sei. Something that some persons have a lot of things talent. That you can do. Talents. Okay, so he says his girlfriend has a lot Did of... you change the page? I am on page 19. Okay. Okay. Letter D. Who can read letter D, please? My little participate. Very good. So letter D, participate. Letter E. Letter E. Eu não sei ler isso. Cri. I don't know. Let me see. It's something that half responsibility goes to the government and half it comes to us. Sidewalk. Okay, so Mr. John Sweat's
decide to walk in the morning. Very good. F, the local factories, the water. Pollute the water. The local factories pollute the water. And the last one, we recycle. Recycle paper to make photocopies. Okay? Can I have, we have just 10 minutes. Can I have two volunteers to read number one? Me. Okay, so Benjamin and who? Quem foi o outro? Matheus. Boa, Matheus. Espera aí. Primeiro Benjamin e Matheus. I didn't say anything. Sorry. Oh. It was Bernard. Ok, Benjamin, quem? Quem vai ser o A e o B? Bernardo. Boa, Bernardo. You can go. Eu sou o A ou o B? E aí, Benjamin? B, né? Eu sou A. Tá, então vai lá, Ben. Are you coming to the party? Sorry, we are volunteering to clean up the park. Ok, which picture corresponds to this dialogue? Picture Better. A, B or C? B. Picture B. So picture B, number one. Two more volunteers to do the dialogue number two. Me. Okay. Foi a Rebeca que falou? Rebeca e quem? Yeah. Go Rivas. É o Rivas? É, vai Rivas. Don't even have my book. Oh, so someone else. Eu. Vai. Quer ser o A ou B? Eu sou o B. Vai. Excuse me. Would you like to participate in our Christmas event? I'm not sure. What do you have to do? Okay, so this conversation is about picture A or picture C? C. C. So number two, picture C. And the last dialogue, who can read dialogue three? More two volunteer, please. A B é qual? A B é number one. Eu posso E depois a outra. C, number two. E lógico, letter A will be number three. Quem pode fazer esse último diálogo aí pra gente acabar? Eu, okay. Eu não sei mais quem. Eu sou a A. Quem mais? Eu vou, mais eu uma vou. Pessoa aí. Ai, meu Deus, eu fiquei tudo escuro. Eu acho que eu vou. Quem falou eu? João. Espera aí, só um minuto. Deixa eu abrir aqui a janela que fechou. Tá com medo. É muita função. Vai. Quem vai? Eu e o João, eu acho. Boa, eu sou ir, A, então. Tá bom? Beleza. What are you doing? I'm talking these bottles to school to be recycled. Okay, so letter A, it's conversation number three. Okay? So we finished to correct the homework. Actually, the exercise you must have done this week. Just to focus, don't forget to read the text to become a reader and do the Google formulário, please. In what page? Não esqueçam, o Google formulário está vinculado ao texto, página 20 a 29. Página 20 a 29, exercise page 30. Se eu não me engano, a página 30 é toda de marcar. Então, conforme vocês vão responder... Ah, não esqueçam que as perguntas estão na ordem da história, beleza? Tá. E eu vou deixar aberto, né? Quem não conseguir fazer hoje, eu vou deixar aberto até a próxima aula. Quando eu fechar, quem perdeu 0,4, perdeu, beleza? Então, fiquem atentos a isso. Tudo bom, galera? Para quando é? Eu já fiz e já tive. Sim. Na verdade, seria para hoje, né? Que vocês teriam que fazer hoje. É que eu vou deixar o Google Formulário aberto até a próxima aula da gente.
O lance é vocês irem fazendo logo, tá, porque vai acumular atividades de outras matérias, né? Já vou ir agora. Então, para não acumular outras matérias, aí você acaba esquecendo, aí acaba perdendo a matéria, e quer dizer, no final fica prejudicado porque aí vira esqueceu uma confusão. O acúmulo de coisas. Vocês têm que fazer muita coisa ultimamente. Então, já vai se livrando daqui a um dia. Beleza, galera? Ok, ok. Beleza. Muito bom estar com Sim. vocês. Os alunos que não tiveram Carlos. Aí, tipo Luiz Felipe, Lucas, se vocês tiverem contato com eles por WhatsApp ou jogos, peçam para eles aparecerem jogos. Semana que vem. Porque jogos. A gente vai ter contato com jogos. Pois é, né? No jogo a criatura tá lá e na aulinha não tá, não pode. É verdade. Ô, professora. Oi. Professor. A Ana Rita não estava participando porque ela estava no mercado. Aí tudo que a gente estava fazendo estava mandando para ela. Ah, beleza. Mas o nome dela está aqui, ó. Professor. Ela está me enganando. A Ana Rita ligou o negócio, foi embora e voltou só agora. Dana, é isso? Eu vou um dia, vou marcar um dia com vocês que vocês vão ter que se arrumar, tirar esse pijama, pentear esse cabelo para vocês virem para cá. Tá Bárbara, eu tomei banho antes da aula, que Bárbara. Bota eu tenho nome que subir para poder aparecer e some. Ali vocês, aqui, some. Chegou o Chuli até aqui. Deixa, esse dia chegará e todo mundo vai ter que estar com a cara aqui que eu quero ver. Beleza, então, alguém tem dúvida em mais alguma coisa? Alguém tem dúvida em mais alguma coisa? Não. Nossa, beleza? Então, ok. Semana que vem, see you guys. I think probably will be about grammar. I will check, okay? Galera, isso aí, eu lembrei. Provavelmente, a nossa próxima matéria vai ser sobre sinônimos e antônimos. Então, vocês precisam ler esse texto com cuidado, porque as palavras sempre estarão nesses textos com o assunto relacionado, beleza? Beleza. Ok, guys. Have a wonderful week. See you next week. Oh, teacher, I have a question. Fala. Who is Heitor? Heitor is the new student from Portugal. Cadê Heitor? Heitor, ele ficou com vergonha de mim. Não sei quem é, só conheço o nome. Ele saiu? Ele é um aluno novo. Ele é um aluno novo. Heitor. Cadê o Heitor? Que tá na nossa turma, se eu não me engano. Ele saiu? É. Sim. Acho que ele saiu. Gente, eu não sei. Eu tô contando uma lenda. Eu acho que ele teria que vir pro Brasil em algum momento. E por causa da pandemia, ele não conseguiu voltar. E ele teve indicação da escola, então eu acho que ele já está tendo aula com a gente para quando ele voltar, ele já está inserido no contexto da escola, entendeu? Para ter as notas. Ô, Bárbara. Oi. Bárbara. Oi. Qual que vai ser a sua próxima aula? 801 é terça e 800 é quarta. Tá. Ô, Bárbara, meu irmão mandou um beijo para você. Quem pergunta? Mandou beijo pra você. Ok? Pode acabar? Pode. Um minuto só. Então... Bye, bye. Bye, bye. Bye. See you guys. Tchau. Tchau. Bye, bye. Até quarta.